Fala galera, aqui quem fala, Vagabos, vou trazer mais vídeo pra vocês. O vídeo de hoje é um pouco diferente. Eu vou trazer aqui alguns mapinhas do Workshop. Eu nunca fiz isso antes. Eu testei alguns e achei bem legal. Eu achei que daria pra fazer um vídeo sobre isso, né? Já que muitos já fizeram, eu nunca fiz, nunca tinha testado, na verdade. Eu já baixei aqui alguns estilos de mapinhas que eu achei mais bacana aqui do Workshop. Já vou mostrar aqui para vocês. Voltando aqui, tive que pausar, mostrar aqui pra vocês, ó. Tem o dribbling, o parkour, o golfe e o jump, mano. Esses quatro que eu achei mais interessante mostrar pra vocês. Vou começar fazendo o de jump, né? Eu acho que vamos fazer o de jump, acho que mais interessante, mano. Então vamos lá, só pra vocês pegar uma palhinha e ver como é que é. Isso aqui é o seguinte, mano. O objetivo desse treino aqui é você treinar o controle no ar, né? Basicamente. E o único lado ruim é que a bola, ó. Se eu fico na câmera da bola. Mira lá atrás o negócio. Controlar aqui. Opa, quase bati. Assim já na velocidade marota. Nossa, quase bati, hein? Fui muito veloz. O objetivo desse aqui, na verdade, é o controle no ar, né? Você sair controlando e não pode encostar nos aros aqui do. Nossa, esse aqui eu sei meio errado. Dos círculos aqui, né? Dos anéis, melhor dizendo. Não pode encostar nessa partezinha azul e branco. Ó, já passamos de algumas aqui. Já vou embrasado aqui pra esse aqui, mano. Nossa! Eu atravessei, né? Eu atravessei o negócio. Pra mim, eu já tinha morrido ali. Vamos com calma aqui. Tem que ir com... Ai. Não deu. Eu bati no... Na última ali. Isso aqui tem que ir com calma, mano. Por quê? Porque o negócio é rasteirinho. Nossa, eu entrei na areia. Tudo bem. Tudo bem. Aqui, ó. Controlezinho. Marotamente. Agora sim. O negócio é sair só no controle. Vamos ver o que é isso aqui. Acho que tem que subir pra cima. Carrinho, não, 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 não. Ah, não deu. Tem que subir pra cima, mano. What the fuck? Pega e sobe aqui já. Beleza. Nossa, olha essa câmera. Beleza. Não foi? Nossa. Tinha. Aqui pareceu que eu tinha acertado. Então, pelo jeito. Olha, o problema é a câmera, ó. Ficar tudo bugado. Porque não tem como olhar na câmera da bola. Na real, tem, né? Mas. Se olhar também. Tá, vamos com calminha. Ah, nossa! Ah, deu certo. Esse aqui. Vamos só fazer mais uma fasezinha, talvez só mais essa. Só pra vocês pegar uma palhinha como é que. Ai, nossa, descontrolei. Descontrolei ali em cima. Mas é da hora, mano. É daorinha. Esses treinos são bacanas pra você. Treinando, por exemplo, isso aqui é bom controle, né? O controle no ar e tal. Dá até pra fazer um freestyle se você for um pouco melhor, né? Só não vou arriscar muito, senão eu vou errar. Quanto mais você. Ai, nossa, mano. Perdi o controlezinho ali. Meu dedo chegou a tremer. Quanto mais você vai aprimorando, você vai fazer mais rápido ou fazendo freestyle, fazer do jeito que você quiser, né? Eu tô fazendo aqui padrão mesmo, porque eu não tô muito prático a fazer isso. Mas é bacana. Vamos tentar fazer pelo menos mais essa fazinha. Tá, esse aqui já tá meio. Ah, quase que não deu. Tem que controlar bem, mano. Nossa. Foi. Vai. Vai. Aí. Foi, né, mano? Vamos ver isso aqui. Só vamos ver. Nossa, eu não pulei. Bugou aqui meu dedo. Não. Eu apertei. Ah, eu apertei o botão de reiniciar sem querer, mano. Ah. Tá, então já vou aproveitar isso aqui. Vou mudar o meu treino. Sério, foi muito sem querer isso. Eu boto o botão, é aquele botão de reiniciar o treino, sabe? A bola, eu cliquei sem querer e resetou o jogo inteiro. Vamos fazer agora de parkour, mano, de parkour. Vou ver como é que vai ser o de parkour aqui. Esse aqui é um pouco lento para carregar, antes eu testei ele. É um pouco lentinho, né? Eu só testei a primeira fase, eu vou fazer a primeira e depois. Ó, tem várias fases na verdade, ó, tem tipo muitas. Ó, tem até 20. Vamos fazer a primeira aqui só pra mostrar. Não dá pra encostar nessas partes pretas, ó, se eu encosto, eu morro. Então tem que. E na parede também não, lógico, né? Nem no chão, nem na parede. Tem que sair controlando. Esse aqui eu achei muito bacana, esse do parkour. Porque é dificinho até, mano. Ó, isso aqui é como se fosse checkpoint, essa partezinha. Aí agora. Agora que dá uma complicada. Porque se eu botar a câmera da bola, meu carro buga tudo. E eu tô tudo bugado. Olha, se eu usar a câmera. Ai não, esse aqui eu já sei todo errado. Se eu usar a câmera da bola, olha. Até que nesse. Nessa curva até que ajuda, mas na maioria das vezes não. Você tem que ir só na câmera do carro. Isso que é o ruim, né? Isso que é o ruim da coisa. Vai! Aí! Passei, mano. Passei a primeira fase.
Vamos fazer qual agora? Vamos fazer a segunda? É, vamos na segunda só pra ver como é que. Ah, não, essa fase aqui tem que. Vai entre os anéis, não, nem quero, nem quero. Nem quero, não gosto de. Fiz uma antes assim. Vamos em qual? Vamos na 1.7. Vamos na 1.7. Achei atrativo esse nomezinho, 1.7. Vamos ver como é que vai ser esse aqui. Tem uma rampinha. Tá, não tô entendendo nada. Eu fui reto ali e morri. Ah, não, acho que eu entendi. Tem que vir pela parede. Não, não dá pra pular. Não dá pra pular. Ah, tá, só tem que andar pela parede. Entendi, calma. Esse aqui. E agora? E agora, Jesus? Eita, morri. Calma. Aí, eu não sei onde é que eu tô. Eu... Tá, esse aqui tem que vir aqui em cima. Desce. Aqui. Certo. Certo. É, eu tô no bem. Ah, subi por aqui. E agora? Tem que descer aqui. Descer aqui com calma. Ah, eu morri. Ah, não. Eu morri. Deixa eu dar uma tossida, uma Aerotex. Aqui tem que subir aqui em cima e descer. Tá, essa parte aqui é de boa. E agora? Mano, não é por cima. Acho que é por aqui mesmo. Só que antes eu morri, calma. Ai. Tem que ir no. Ah, tem que vir por aqui mesmo. Agora tem que subir de novo. Vai, carrinho. Aí, nice! Ah, essa fase foi engraçada. Não era nem muito parkour essa, era só mexer no. Na parede. Vamos no level 10 agora, vamos no 10. Vamos no 10. Ver como é que é esse levelzinho aqui. Tem dois caminhos, vamos pro lado direito aqui. Vamos ver. Vem por aqui. Sai no controle. Ai, tem que su ai, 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 tem que subir. Calma, carro, não. Descontrolei. Descontrolei, calma. Nossa, tomei um susto que tinha que subir. Agora sobe, tá. E agora? Vai, retinho, retinho. Calma, calma, calma. Ai, não toca no teto. Ih, agora tem que baixar. Baixar, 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 baixar. Sobe, checkpoint, checkpoint. Checkpoint. Nice. Agora sobe aqui. Tem que fazer agora? Não sei, não faço a mínima ideia. A mínima idea. Controla. Vai controlando. Só não controla. Nossa! Ó, só usando o peidinho aqui de boost. Eita, mano, não acaba essa volta. Acho que era melhor ter ido pro outro lado. Vai, vai. Ai, mano, aí, agora tem que subir. Calma. Pega a direção certa. Só. Tem que ir pra onde agora? Ah, não, tem que ir pra trás, eu buguei. Eu buguei, eu buguei. Eu buguei muito. Ah, mano, quer saber? Vamos trocar de treino. Vamos trocar de treino, mano. É cada barulho que acontece quando eu tô gravando. Quem não acredita? Eita, ai, meu carro começa bugando. Vamos já no, na primeira fasezinha. Porque a gente tá embrasado aqui, mano. Esse aqui é de drible. O negócio é o seguinte, é só sair driblando. É, só isso. Eu tô aqui na primeira fase que até que é fácil, né? Tem que só controlar se você tá aprendendo aí. Como é que é? Essa aqui embaixo da rampa, tá? Saquei, saquei, saquei. Tem que ser embaixo da rampa. Então a gente sai aqui. Vem aqui, opa, calma. Domina. Mano, esses treinos aqui são muito bons pra quem tá começando a jogar o jogo. Pra quem tá começando a controle de bola, esse tipo de coisa, né? Esse tipo de coisa. Vem aqui e acabou, beleza. Como é que é esse aqui? Deixa eu ver. Esquerda não tem nada. Calma. Acho que é pra cá. Ah, tá, saquei. O negócio preto tá ali. Ai, calma. Eita, domina. Dominamos. Dominamos. Agora domina de novo. E leva pro buraco preto. Vamos ver se aqui. Tá, esse aqui tem que só dominar aqui. Ai, não. Ai, foi. Eu achei que tinha errado. Mano do céu. Eu achei que eu tinha errado. Ai, não, lancei por cima. Eu fiz a flexão por cima. Fiz a flexão por cima. Calma. Vai só na tranquilidade. Só na tranquilidade. Ih, já errei. Nossa senhora. Mano, olha isso. Eu sou melhor driblando em jogo do que driblando nessas paradinhas brancas aqui. Ai, vai cair. Ai, caiu. Sou muito otário. Tem que jogar um pouquinho pro lado naquela. Ah, não, esse aqui já errei.
Nossa, mano, tô errando essa aqui que nem. Que só por Deus, ó. Se eu errar, mas. Mano, quer saber? Vamos fazer o estágio 2. Vamos fazer o estágio 2. Já que eu não tô com paciência hoje. Tô com paciência de ficar na mesma fazinha, não. Vamos aqui de novo no drible. E vamos aqui no estágio 2. Tem que apertar o reset. Vamos aqui no estágio 2, que é. Teoricamente tem que ser um pouco mais difícil, né? Vamos ver como é que é. Tem que. Não pode encostar nesse negócio preto, pelo jeito. Não. Eita porra. Calma. Leva pro lado. Quase bateu. Quase bateu. Com calma. Não bateu. Domina. Domina. Mano, tá tenso. Aí, tá ali. Aí. Nossa, deu até uma solução. Foi tipo, try keep it up. Então tem que opa. Tem que manter em cima, é isso? É isso. Tem que manter em cima do carro. Pelo jeito não pode encostar, a bola não pode encostar nesse chão transparente aqui. Vamos ver, deve ser a mesma coisa agora. Ok, isso aqui era mais de boa. Ai. Ai, ai, ai. Foi, de primeira. Quase que eu... E agora? Será que tem que descer aqui? Ah, tá. Entendi, a bola não pode bater aqui. Ai, não. Ah, mano, o problema é que não dá pra ver a sombra da bola. Vamos descer aqui já. Descer alopradamente esperando a bola cair. E a bola não cai. Tem que ir lá bater nela. Como eu sou um jagunço. Vamos para o último agora que eu separei aqui pra vocês. Que esse aqui eu achei bem interessante também do Golf, mano. Olha aqui. Golf Work in Progress. Quer dizer que eles ainda estão trabalhando aqui nesse mapinha aqui do Golf, né? Então vamos dar um playzão aqui. Mano, é o seguinte. Esse aqui, mano. A bola era pra estar aqui no meio. Nossa, a bola tá ali no espaço. Vamos lá bater nela. Vamos ali bater nela. Vamos ali... Eita! Vamos apertar aqui o... Tem que apertar o botão de reset, pelo jeito. Então, beleza, ó. Tem a bola aqui, né? A bola... O problema é que tem um alavanquezinho, mano. Muito chato. Aqui, tá ligado? Aí você tem que levar ela lá no... Eu achei esse aqui bem interessante. Eu vi num vídeo de um gringo. Acho que foi o... Ah, mas não tô lembrado. Acho que é o Phantom, alguma coisa assim. Ele mostrou, eu achei bem interessante os caras trabalhando nesse mapinha aqui do Golf. Achei daorinha, mano. A bola cai no buraco e ela... Reseta, né? Porque ela vai cair, ó. Ela resetou lá no meio. Então é tipo isso. Mas, óbvio que a gente não pode jogar golfe assim, né? A gente tem que jogar o golfe certinho. Como que se joga o golfe certinho? Tem que ir conduzindo a bola. Não, na real é o contrário. Tem que ir batendo nela com tudo. Aí. Vamos resetar aqui. O negócio é o seguinte, ó. Vamos chutar. Porque golfe se joga assim, é paulada por paulada. Aí vocês vão calculando quanto tempo demora. Onde é que tá a bandeirinha desse nível aqui? Eita, a câmera trollou. Ah, tá. Nossa, mano, essa câmera tá troll. Sai. Ai, não, não. Ah, mano, olha essa câmera. Meu Deus, sai, cara. Sai da parede, cara. Aí você só dá um toquezinho para o lado que a bola vai entrar. Mano, olha essa câmera. Essa câmera tá trollando. Você vem aqui e toquezinho. Entrou, né? Entrou, mano. Beleza, fiz uma segunda fazinha. Só tem três por enquanto, mas eles ainda estão trabalhando. Vamos dar um reset, né, nesse mapinha, né? Já que ele é bem curto ainda. Lado. E é gol, né? Não! Que? que foi isso? A bola bateu. Não. Então foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Mano, esses quatro mapas aqui do workshop eu achei bem interessante. Aquele do golfe é mais pra zoeira, né? Mas o do jump, o parkour e o dribble achei bem útil até. O do dribble é o principal, na minha opinião, que é aquele do controle de bola. O do parkour é que lá pra você treinar muito o controle aéreo junto com o do jump, né? Que é pra você controlar também o seu carrinho no ar, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, me ajuda demais. E é isso, galera. Obrigadão por ter assistido o vídeo até aqui. Aquele abraço, valeu e eu fui!